em Belo Horizonte, 3 horas, com a presença de 35 vereadoras e vereadores, eu declaro aberta a 37ª reunião ordinária, 3ª sessão legislativa, 19ª legislatura, do dia 10 de maio de 2023. Eu convido a vereadora Janaína Cardoso para fazer a leitura de um versículo das Sagradas Escrituras. Eclesiásticos 18. Doce é a vida do operário que se basta a si próprio. Vivendo assim, encontrará um tesouro. Sob a proteção de Deus, em nome do povo de Belo Horizonte, nós iniciamos os nossos trabalhos. Então, tendo esta presidência recebido impugnação da ata da 35ª reunião ordinária da 3ª sessão legislativa, realizada em 8 de maio de 2023, eu comunico a sua aprovação nos termos regimentais. Agora, às 15 horas e 2 minutos, nós passaremos à primeira parte da ordem do dia. Presidente, pois não? Queria pedir o artigo de liderança do governo, por gentileza. Deferido. Boa tarde, presidente, boa tarde, secretário, caros colegas vereadores, vereadoras. Nós temos hoje, caros colegas, no item 3 da pauta, o projeto 441/2022, em segundo turno, que é o empréstimo da região do Isidoro e da Vilarinho. Esse projeto retornou a essa casa, foi aprovado em primeiro turno aqui recentemente, e nós temos alguns vereadores ainda que necessitam de mais informações a respeito da matéria. Temos algumas emendas apresentadas a esse projeto, temos hoje na ordem do dia diversos requerimentos, centenas de requerimentos, para que a gente possa seguir discutindo um pouco mais. Conversei hoje com a líder da bancada do Partido Novo, vereadora Fernanda, que colocou de forma muito clara e objetiva as questões levantadas pela bancada. E, Fernanda, fica o compromisso da disponibilidade de vocês e dos colegas que assim desejarem, de uma reunião amanhã, caso vocês possam, ou depois da manhã, enfim, de acordo com a agenda e disponibilidade dos colegas, para que a gente possa sentar com o governo, com a Secretaria de Obras, enfim, tirar qualquer tipo de dúvida que ainda siga restando, né, para os colegas vereadores, e que a gente possa, num futuro breve, avançar com essa matéria tão importante para essa casa. Então, queria agradecer aí a transparência, a lealdade de conversarmos aí sempre com muita objetividade e honestidade, para que a gente possa adiar hoje essa votação e tentar seguir o mais breve possível com essa pauta que é fundamental, sobretudo para o vetor norte de Belo Horizonte. Só isso, presidente. Obrigado. Suspendo a reunião por 5 minutos.
Eu prorrogo a suspensão por mais 10 minutos. Estamos aqui num momento de acordo entre as lideranças.
Eu prorrogo a suspensão por mais 5 minutos. Anunciar a presença do vereador Vinícius, vice-presidente da Câmara de Timóteo, Partido dos Trabalhadores. Bem-vindo à capital.
Eu suspendo por mais 5 minutos. Chegaremos lá.
retomamos os nossos trabalhos. Às 15 horas e 30 minutos, a gente retoma os trabalhos. Informe. Informo que foi retirado da ordem do dia os projetos de lei 790-2019, 352-2022 e 441-2022, itens 1, 2 e 3 da pauta, em razão do deferimento do requerimento número 557-2023, de autoria do vereador Bruno Miranda, que solicitou a suspensão de tramitação dos referidos projetos. Senhora secretária, por gentileza, a leitura do item da pauta. Projeto de Lei 246/2021, segundo turno, institui no município de Belo Horizonte o Programa de Cooperação e Código Sinal Vermelho como medida de enfrentamento e de prevenção à violência doméstica e familiar, nos termos da Lei Federal 11.340, 7 de agosto de 2006, do Decreto-Lei número 2.848, de 7 de dezembro de 1940. Autoria, professora Marli. Há emendas, o quórum. A maioria dos membros da Câmara são 21 votos. A votação é nominal. Pareceres das comissões Legislação e Justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade das emendas 1 a 5, com apresentação de subemenda. Mulheres. A aprovação das emendas 1 a 5, das subemendas 1 às emendas 1 a 3, pela rejeição da subemenda 1 à emenda 5. Direitos Humanos, Habitação, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, pela aprovação das emendas 1 a 5, da subemenda 1 à emenda 1, da subemenda 1 à emenda 2, da subemenda 1 à emenda 3 e pela rejeição da subemenda 1 à emenda 5. Administração Pública, pela aprovação das emendas 1, 2, 3, 4 e 5. A requerimentos. Requerimento 559 de 2023. Vereador Bruno Miranda, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, inciso 22, combinado com o artigo 160, parágrafo 5º, ambos do regimento interno, que em segundo turno seja votado com preferência, em segundo turno, a emenda 5 ao PL 246 de 2021. Deferido. Em discussão. Em votação, vereador. Votação do substitutivo número 5, vereadora professora Marli. Obrigada. Boa tarde. Pessoal, a Justiça concedeu no ano passado mais de 140 medidas protetivas por dia em Minas. Uma pesquisa da Rede de Observatórios da Segurança também revelou que a cada 4 horas. Pelo menos uma mulher é vítima de violência doméstica no Brasil. O meu objetivo com o Programa de Cooperação e Código Sinal Vermelho é facilitar a denúncia e fazer com que a nossa cidade seja mais segura para as mulheres. A partir do programa, as vítimas poderão pedir socorro às autoridades por meio de sinais simples e intuitivos, tomando o combate à violência doméstica mais efetivo. Para mim, a segurança das mulheres de Belo Horizonte é uma prioridade. Eu conto com o voto sim de todos vocês. Obrigada, professora Marli. Mais alguém para encaminhar? Para discutir? Não, já. Para encaminhar, vereador Bruno Miranda. Né? Obrigada. Obrigado, presidente. É encaminhar o voto, sim, parabenizar a vereadora professora Marli. Nós estamos votando agora substitutivo número 5, não é isso? Então, encaminhar o voto, sim. Não havendo mais quem queira encaminhar a votação, solicito às vereadoras e aos vereadores que registrem seus votos.
vereadores Álvaro Damião, Braulio Lara, Fernando Luiz, Gilson Guimarães, Marcos Crispim, Marilda Portela, por favor, registrem seus votos. Vereador Fernando Luiz, por favor, registre seu voto. Vereador Fernando Luiz, por favor, registre seu voto. Fica encerrada a votação. Aprovado o substitutivo número 5. Fica aprovado o substitutivo número 5 do projeto de lei 246/2021. Ficam prejudicados o projeto, todas as emendas e subemendas. Vereadora Marli, para declarar voto. Pessoal, muito obrigada, viu, a cada um de vocês que votaram sim nesse projeto. Nós, mulheres, ficamos muito felizes com esta conquista. Um X na mão, vocês vão perceber que a gente está pedindo socorro. Muito obrigada. Todas as mulheres de Belo Horizonte agradecem. Obrigado, vereador. Eu quero anunciar a presença do vereador Leandro Moraes, PSTB. Pouso Alegre, está presente aí, vereador. Bem-vindo. Chega aqui, você está aqui ao lado. Vamos agora, senhora secretária, ao próximo item da pauta, item número 5. Item 5 da pauta, projeto de lei 323 de 2022. Segundo turno, altera a lei 8.616, de 14 de julho de 2003, que contém código de posturas do município de Belo Horizonte. Autoria,
Ex-vereador Léo, há emendas. Quórum, maioria dos membros da Câmara, são 21 votos para aprová-lo. A votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade das emendas 1 e 2. Meio ambiente, defesa dos animais e política urbana, pela aprovação da emenda 1 e pela rejeição da emenda 2. Mobilidade urbana, indústria, comércio e serviços, pela aprovação das emendas 1 e 2. Obrigado. Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, nós vamos votar o substitutivo número 1. Como o senhor quer encaminhar, vereador? Encaminhar, presidente. Vai encaminhar, vereador Bruno Miranda, PDT, líder do governo. Presidente, eu queria fazer um encaminhamento favorável ao substitutivo do vereador Gabriel, substitutivo número 1, que faz as correções necessárias para que a gente possa viabilizar esse projeto que é importante para os jornaleiros de Belo Horizonte. Então, encaminhar o voto sim ao substitutivo. Deixar claro, né, vereador, como tinha dito um colega nosso que hoje é secretário, projeto aqui não tem CPF. Projeto bom para a cidade. Né? Fiz o substitutivo com carinho. Viva os jornaleiros. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, vamos votar. Janaína Cardoso, por favor, o voto. Obrigado. Quem pode? Deixa eu ver aí.
Encerrada a votação. 39 votos favoráveis, 1 voto contrário. Fica aprovado o projeto de lei. Convido o vereador Wesley, vice-presidente, segundo vice-presidente dessa casa, para presidir a sessão, porque eu sou autor do próximo projeto. Do Barreiro para o Mundo. Foi aprovado o substitutivo número 1 ao projeto de lei 323 de 2022 e fica prejudicado o projeto e as demais emendas. Okay? Senhora secretária, fará a leitura do próximo projeto em pauta. Projeto de lei 401 de 2022, segundo turno, autoriza o Poder Executivo a conceder incentivo financeiro à pessoa física e jurídica que desenvolva projeto de negócio de base tecnológica no município de Belo Horizonte. Autoria, vereador Gabriel, Álvaro Damião, Ciro Pereira, Cleiton Xavier, doutor Célio e outros. Há emendas, coro, maioria dos membros da Câmara, 21 votos. A votação é nominal. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade das emendas 1 e 2. Não há parecer na administração pública, orçamento e finanças, pela aprovação das emendas 1 e 2. E só isso. Há requerimentos. Requerimento do vereador Bruno Miranda. Requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, inciso 22, combinado com o artigo 160, parágrafo 5º, ambos do regimento interno, que seja, em segundo turno, votado com preferência, em segundo turno, a emenda 1 de 2022 ao PL 401 de 2022. Deferido. Em discussão. Em votação. Para encaminhar a votação. Nosso presidente, vereador Gabriel Azevedo. Ô, meu caro Wesley, esse é um projeto de lei fundamental para o setor de empreendedorismo na cidade, inovação, sugestão do Fábio Veras, presidente do Sindifor. Hoje vamos dar um grande passo para a gente não deixar ficar no passado temas que Belo Horizonte sempre teve como muito preciosos. Há um tempo, Wesley, há tempos a gente ouvia assim, ó, São Pedro Valley, Savassi, CID, ou seja, verdadeiras incubadoras, gente que está empreendendo, gerando negócio, emprego, valorizando, sobretudo, quem está querendo fazer essa cidade prosperar. Então, acho que vai ser um grande passo para Belo Horizonte. Quero agradecer o Fábio, quero agradecer as emendas que foram feitas, vereadora Marcela. Essa casa conta com muitos vereadores que valorizam a inovação e a geração de emprego e de futuro para Belo Horizonte. Vamos votar? Sim. Para encaminhar a votação, o vereador Bruno Miranda, nós estamos votando presidente, a emenda modificada, a emenda número 1. Isso, e só para esclarecer os colegas, nós estamos vou encaminhar o voto sim, a emenda número 1, é que corrige uma referência feita ao Estado no projeto de lei, desde já parabenizar os colegas, o presidente Gabriel, pela proposição da matéria. Não havendo mais alguém quem queira encaminhar, vamos colocar em votação, senhores vereadores, senhoras vereadoras, estamos em processo de votação. Por favor, registre os seus votos. Vereador Bruno
Pedralva, vereador Fernando Luiz, vereador José Ferreira, muito bem, encerrada a votação, 39 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção, fica aprovada então a emenda número 1. Vamos colocar agora em votação o projeto, perfeito? Em votação agora o projeto, na parte só, ok. Em votação o projeto, alguém queira encaminhar? Não tendo alguém que queira encaminhar, vamos colocar em votação o projeto. Senhores vereadores, meus exemplos, para fazer disso seus votos. Vereador Braulio Lara, vereadora Cida Falabella, Isa Lourenço, Janaína Cardoso, vereador Rubão, encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Fica aprovado o projeto de lei 401/2022. Iremos agora para a terceira votação nesse projeto, a emenda substitutiva agora, a emenda aditiva número 2. Muito bem. Não, alguém queira encaminhar? Não tendo mais alguém quem queira encaminhar, vamos colocar em votação. Senhores vereadores, senhoras vereadoras, estamos em processo de votação. Por favor, registrem os seus votos. Isso, emenda. Agora, emenda. Senhora secretária, por gentileza, o próximo item. Item 7. Deixa eu encerrar. Vai.
Encerrada a votação, 40 votos sim, nenhum voto não, nenhuma abstenção. Fica aprovada a emenda aditiva número 2 ao projeto de lei 401/2022. Obrigado, senhor vice-presidente. Senhora secretária, por gentileza. Projeto de lei 521/2023, segundo turno, altera a lei 7.863, de 99, que institui o Estatuto dos Servidores da Câmara Municipal de Belo Horizonte e dá outras providências. Autoria, mesa diretora. Há emendas. Quórum, maioria dos membros da Câmara, são 21 votos para aprová-lo. A votação é nominal. Pareceres das comissões é o parecer da mesa pela constitucionalidade, ilegalidade, regimentalidade e rejeição das emendas 1 e 2. Em discussão, em votação. Para encaminhar? Vereadora Isa Lourença. Mas ela fez agora. Boa tarde para todo mundo. Esse projeto de lei, na nossa avaliação do PSOL, ele tem um problema fundamental, que é ele dá muito poder para a mesa diretora para poder mudar atribuições de cargo na Câmara Municipal, que é uma instituição pública. Obviamente, nós não temos nenhuma desconfiança com a mesa diretora, mas nós não achamos que é saudável para uma instituição pública concentrar tanto poder na mesa diretora a ponto dela poder definir as atribuições de todos os cargos, sendo que as competências do cargo numa instituição pública deve ser feita por lei. Então, nós fizemos duas emendas para corrigir esses problemas no projeto de lei e peço o voto de todo mundo para aprovar essas emendas que corrigem esses problemas e a gente consegue garantir que a instituição Câmara Municipal seja igual a todas as instituições do país. Obrigada. Obrigado, vereadora. Para encaminhar, vereador Bruno Pedralva, PT. A gente sauda todos os esforços, Gabriel e colegas, para iniciativas de combate à corrupção, de controle interno. Mas duas questões. Um, nós temos que estimular também um controle externo, controle popular, dos movimentos sociais, sindicais, associações, enfim, entidades da sociedade civil também fazerem a fiscalização do cotidiano do trabalho legislativo. E segundo ponto, uma crítica também fraterna, né? Um dos convidados na palestra sobre combate à corrupção foi o Eduardo Dinelli, que é nada mais, nada menos do que da Álvares Marçal. A Álvares Marçal era uma empresa que, antes da Lava Jato, tinha um capital social no Brasil de R$10 mil. Depois começou a assessorar as empresas que a Lava Jato punia na sua recuperação judicial. E acumulou mais de 65 milhões. Esse cara foi o que contratou o juiz Sérgio Moro, que ganhou R$3,5 milhões depois que saiu do cargo de Obrigado, juiz. Então, vereador. Atenção. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, nós estamos em processo de votação. Por gentileza, é uma votação nominal, registrem os votos. Nós estamos votando a emenda supressiva da vereadora Cida Falabella. Bruno Miranda, Fernando Luiz, Gilson Guimarães, Janaína,
Roberto, da farmácia. Encerrada a votação, 7 votos favoráveis, 33 votos contrários. Fica rejeitada a emenda supressiva número 2. Vamos agora votar a emenda substitutiva número 1, da vereadora Isa Lourença. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, registrem o voto. Jorge Santos. Fernanda Pereira Altoé. Marcos Crispim. Vereador Marcos. Encerrar. Não, pera. Ciro Pereira. Vota. Braulio Lara. Vota, fi. A imprensa é sempre muito bem-vinda. Fique à vontade. Volta lá nele, Braulio. O microfone é sempre importante. Volta lá, volta lá. Todos votaram? Encerrada a votação. 7 favoráveis, 33 contrários, fica rejeitada a emenda substitutiva número 1. Vamos agora ao projeto. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, vamos votar. Registro o voto.
Vamos votar. Ciro Pereira, Cleiton Xavier, Fernanda Pereira Altoé, Jorge Santos, Marcos Crispim. Vamos lá? Então vai. Encerrada a votação. 38 votos favoráveis, 2 abstenções, fica aprovado o projeto. Senhora secretária, por gentileza, próximo item da pauta. Projeto de lei 536 de 2022, primeiro turno, reestrutura o sistema de controle interno da Câmara Municipal de Belo Horizonte e altera a lei 7.863 de 99, que institui o Estatuto Servidor da Câmara Municipal de Belo Horizonte. Autoria, mesa diretora, não há emendas, quórum, maioria dos membros da Câmara, 21 votos. A votação é nominal, pareceres das comissões da mesa, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade e aprovação do projeto. Você está indo muito bem, secretário. É isso. Isso. Em discussão e votação, para encaminhar a votação, vereadora Fernanda Pereira Altoé, Partido Novo, a líder. Obrigada, presidente. Obrigada a todos. Eu vou encaminhar o voto sim. Um projeto de lei importante para a questão do compliance na casa, inclusive. Obrigada. Obrigado, vereadora. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, vamos registrar o voto no painel. Professor Juliano Lopes. Professor Juliano Lopes, Marcos Crispim e Braulio Lara.
Vamos votar. Marcos, cadê o Juliano? Ô, Juliano! Fica aí comendo misto para você ver. Cadê o fitness, Juliano? Comendo misto aí na... Chegou o equipamento do Dr. Jean ali, viu? Encerrada a votação. 40 votos favoráveis, nenhum voto contrário. Aprovado por unanimidade o projeto de lei de compliance aqui da Câmara. Bom lembrar que isso é um compromisso dessa mesa diretora. Corrupção tem que ser passado nessa casa e estamos tomando as medidas concretas para garantir aqui o controle contra a corrupção e o suborno. Parabéns à vereadora Fernanda Pereira Altoé, que preside a Comissão do Compliance na Câmara Municipal. Senhora secretária, próximo item na pauta. Projeto de lei número 3, de 2017, segundo turno, altera o artigo 3º da Lei 10.255, de 3 de setembro de 2011, que institui a Política Municipal de Apoio à Agricultura Urbana e dá outras providências. Autoria, vereador Juninho Los Hermanos. A emendas, o quórum, maioria dos presentes na Câmara. A votação é simbólica. Pareceres das comissões. Legislação e Justiça, pela constitucionalidade, legalidade e regimentalidade das emendas 1 e 2. Direitos Humanos, Habitação, Igualdade Racial e Defesa do Consumidor, não há. Meio Ambiente, Defesa dos Animais e Política Urbana, pela rejeição das emendas 1 e 2, com apresentação de subemenda. Há requerimentos. Requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, do artigo 135, inciso 22, Regimento Interno, seja dada preferência para a votação da subemenda número 1 de 2023 à emenda 1 de 2017, relativa ao projeto de lei número 3 de 2017, alterando-se a ordem de preferência de votação prevista no artigo 160, parágrafo 2º do Regimento Interno. Autoria, vereador Juninho Los Hermanos. Deferido. Para recorrer. Recorrer, vereador, para discutir? Bom, eu já fiz um diálogo com o vereador Juninho e nós entendemos que é melhor aprovar o projeto original e não as emendas. Então, estou recorrendo para que a gente possa votar primeiro o projeto original. Perfeitamente. Vamos colocar, então, em votação o recurso do vereador Irlan Melo. Vereadoras e vereadores que estiverem a favor do recurso permaneçam sentados e os contrários se manifestem. Aprovado o recurso do vereador Irlan Melo, fica indeferido o requerimento 556-23. Segundo requerimento, requerimento 562, da vereadora Flávia Borja, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, do inciso 22 do Regimento Interno, seja dada preferência para a votação do projeto de lei número 3, em relação às emendas apresentadas, alterando-se a ordem de preferências de votação prevista no artigo 160, parágrafo 2º do Regimento Interno. Deferido. Agora vamos à votação. Aí como é que fica a votação? A gente vai votar o projeto, né? Então, em discussão, agora em votação. Para encaminhar o projeto, a votação, vereador Irlan Melo, líder do Patriota. Eu quero encaminhar o voto sim ao projeto, projeto do nosso colega vereador Juninho Los Hermanos, e quero também parabenizar a Vossa Excelência, presidente Gabriel, porque está desintocando esses projetos de 2017, né? Vamos aprovar um projeto bom para a cidade. Obrigado, presidente. Obrigado, vereador. A título de curiosidade, o número de projetos de 2013 a 2020, informes, são apenas 25. Nós estamos reduzindo eles. Vai ficar só de 21 para frente, tá bom? Informado. Em votação. Senhoras e senhores, vamos votar. Votação simbólica. Então, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Aí fica prejudicado agora, gente, todas as emendas. Ninguém para declarar? Senhora secretária, por gentileza.
Projeto de lei 468 de 2023, segundo turno, acrescenta dispositivo à lei 11.416 de 2022, que institui a lei municipal de inclusão da pessoa com deficiência e da pessoa com mobilidade reduzida. Autoria, vereadora professora Marli. Não há emendas. Quórum, maioria dos presentes na Câmara. A votação é simbólica. Pareceres das comissões, legislação e justiça, pela constitucionalidade, legalidade, regimentalidade, direitos humanos, habitação, igualdade racial e defesa do consumidor, pela aprovação. Em discussão e votação, para encaminhar a votação, minha querida vereadora, professora Marli, progressistas. Pois é, Pedro, e vou te falar, por sua causa eu vou ler, não vou falar para você depois não vir aqui falando que eu falei coisa errada. Presta atenção. Gostaria de pedir aos meus colegas o voto sim no projeto de lei número 468 de 2023, de minha autoria, que adequa a terminologia em referência às pessoas com deficiência, retirando expressões inadequadas e preconceituosas como portador, que ainda consta em algumas leis municipais. Todos sabem da minha luta em defesa desse público, que infelizmente ainda é marginalizado. Precisamos respeitar essas pessoas. E um gesto simples é ajustar a redação dessas leis antigas, acabando com estigmas e olhares pejorativos, conforme preceitua o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Ficou bom, Pedro? Conto com o apoio de vocês, pessoal. A bancada do Progressistas encaminha o voto sim. Obrigado, vereadora. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Registrem o voto no painel. Eu errei, é simbólica. Senhoras vereadoras, senhores vereadoras, senhoras vereadoras e senhores vereadores, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Senhora secretária, próximo item na pauta. Muito bem, professora Marli, mais um projeto aprovado. Projeto de resolução 559 de 2023, turno único. Altera o regimento interno da Câmara Municipal de Belo Horizonte e revoga a resolução número 2054, de 12 de setembro de 2005. Autoria, mesa diretora. Não há emendas, o quórum. Maioria dos presentes, votação simbólica. Pareceres da mesa, pela constitucionalidade, pela legalidade, regimentalidade e aprovação. Há requerimentos. Requerimento 563 de 2023, do vereador Bruno Pedralva. Requeiro a Vossa Excelência, nos termos do artigo 135, do inciso 28 do Regimento Interno, que seja votado destacadamente e em turno único o artigo 6º do projeto de resolução 559 de 2023. Deferido. Hã? É, tem um destaque aí. Só tem um destaque, né? Em discussão, em votação, para encaminhar a votação, vereador Bruno Pedralva. Rapidamente, parabéns à mesa diretora. O projeto de lei avança no sentido da democracia direta e participativa. Aprovando esse projeto, entidades da sociedade civil vão poder fazer proposições aqui na casa. Pelo que eu estou entendendo, né, presidente Gabriel, inclusive, indicações, projetos de lei, vai facilitar os mecanismos de participação popular. Isso é um avanço super significativo. A nossa pequena consideração é que a gente acredita que ampliar a democracia direta participativa não pode vir acompanhado da extinção da Comissão de Participação Popular. Nós estamos chegando agora, eu e outros colegas vereadoras e vereadores, então a gente não sabe exatamente o histórico dessa comissão, mas acolhendo a contribuição de colegas vereadores e vereadores mais antigos, a gente acredita que a comissão ela precisa ser reformulada, mas não extinta. Por isso, a gente fez o pedido de votação em destaque para que seja mantida a Comissão de Participação Popular, além da aprovação desse projeto de lei para a democracia direta participativa. Obrigado, vereador. Está encaminhando agora o projeto na parte não destacada. Né? Então, encaminhar, vereador Pedro Patrus. Boa tarde a todos e a todos.
Alguns vão se lembrar, na reunião que, assim que o presidente Gabriel foi eleito presidente dessa casa e fez uma reunião, e eu fiquei responsável por apresentar uma proposta sobre a Comissão de Participação Popular. O fiz e entreguei para o vereador Gabriel, e a maioria dos vereadores e vereadoras não acharam adequada a forma de que eu fiz, e nós conversamos em ampliar a participação de outras formas que não fosse somente com a comissão. A minha ideia sempre foi de fortalecer a Comissão de Participação Popular, fazer da Comissão de Participação Popular muito parecida com a Comissão de Participação Popular da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. É um sonho que eu tenho, porque eu acho que é importante fomentar a participação das pessoas da cidade. Então, só para dar essa satisfação a todas e a todos. Exato. Em votação, senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação. Não é simbólico, não, né? Simbólico. Então, os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Então, agora vamos ao artigo 6º do projeto, a votação destacada. Senhoras vereadoras, senhores vereadores, estamos em processo de votação, votação simbólica. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado. Tá? Anúncios? Não? Não? Sem anúncios. Coisa boa. Na sexta não tem o seu projeto? Veto. E o seu de mulher? Ah, caraca. Então, sem anúncios. Vamos ao grande expediente. 16:23. Assuntos gerais, vereador Vanderlei Porto, patriota, vice-líder do governo. Boa tarde, senhor presidente, caros colegas. Venho aqui hoje para fazer uma fala parabenizando o Partido dos Trabalhadores. É isso mesmo, viu, Pedro? Pedro Patrôs, Bruno. E faço isso porque hoje o PT reconheceu que a luta pelos animais e o nosso projeto de lei para o fim da tração animal na cidade tem que ser apoiado pelos dois vereadores, Bruno e Pedro. Então, eu fiquei muito feliz com essa nota que vou ler aqui do Setorial de Direitos Animais do Partido dos Trabalhadores, que diz o seguinte: o Setorial de Direitos Animais trouxe uma pauta nova ao Partido dos Trabalhadores. Olhar os animais não humanos enquanto sujeitos de direitos, dignos de uma vida justa, é um exercício para todos nós humanos, que já nos habituamos no lugar de superioridade, onde comumente nossas dores doem mais do que a deles. Quando a gente acessa o especismo, começa a buscar a compreensão de que cada sujeito humano e não humano importa e compõe nosso planeta. O Setorial de Direitos Animais do PT assume o desafio de lutar pelos direitos animais inseridos na justiça social. Direitos animais se encontram com os direitos humanos em diversas camadas. Mas lembraremos, por ora, que nós humanos também somos animais. Acompanhando as audiências, que foi ontem, e os processos que objetivam reduzir o tempo para o fim das carroças em Belo Horizonte, percebemos que nós, do setor, precisamos ocupar um vácuo criado, aí já vem uma parte que eu não concordo, criado pela força de uma direita, uma causa animal pautada pela direita, de um lado, tantas vezes higienista, racista, e do outro lado uma força progressista que objetiva a justiça social, mas ignora as dores das demais espécies, colocando-as abaixo dos humanos, numa lógica antropocêntrica que está adoecendo o planeta. Nós trabalhamos e trabalharemos dentro e fora do partido para que possamos unir todas as lutas em nome da liberdade, da justiça e da equidade para todos os animais humanos e não humanos. E, no final, tem a hashtag Pedro e Bruno, aprova PL 545. Então, é com muita alegria que eu, a vereadora Janaína, que também é autora do projeto, recebemos esse apoio do Partido dos Trabalhadores. Esperamos que esse apoio também possa ir ao PSOL, que também possa abraçar
essa causa tão nobre, não só para a cidade, mas para o planeta. Então, a gente fica muito feliz e agora poder contar de forma aí oficial com o PT nas nossas pautas aqui para aprovarmos os nossos projetos em defesa dos animais. Obrigado. Obrigado, vereador. Assuntos gerais, vereador Pedro Patrus, líder do Partido dos Trabalhadores. Bom, presidente, eu fico muito feliz do meu partido receber os parabéns aqui nessa casa. São poucos, né, que vêm aqui para parabenizar o Partido dos Trabalhadores. Só que eu preciso falar um pouco sobre o Partido dos Trabalhadores. Um partido criado de baixo para cima, um partido criado dentro das fábricas, das igrejas, um partido criado pela juventude, pelas trabalhadoras, pelos trabalhadores, pelos mais pobres, pelos que sofreram com a ditadura militar, um partido plural, um partido que tem como marca a discussão e o diálogo, um partido que faz um processo de eleição direta na sua direção. Ou seja, qualquer filiado no Brasil inteiro tem o direito a votar. Não resolve na mesa em Paris e resolve quem vai ser o presidente, o vice-presidente, o secretário-geral. É um partido de massa, é um partido plural. E existem nesse partido setoriais, que são uma instância importante partidária de cada assunto relevante do nosso país, do nosso estado, da nossa cidade, e foi muito importante a criação, que o Vanderlei veio aqui, do setorial em defesa dos animais. Eles colocaram essa nota, né, vereador Bruno? E nós prontamente já aceitamos o diálogo. Nós já aceitamos o diálogo. Nós temos que dialogar mesmo. A conversa é um partido dos trabalhadores. Eu fiz essa discussão, só que aí a parte que o vereador não concorda, que eu concordo, já estou sendo atacado nas minhas redes sociais por um radicalismo. Eu, em nenhum momento, eu falei que eu sou a favor de maltratar, de matar qualquer tipo de animal. Vejam qualquer um, e eu desafio a ver quem votou nos projetos do Vanderlei, a grande maioria a favor aqui nessa casa. Por isso, o Vanderlei fala muito certo. Agora, nesse caso, é um projeto que já existe. Esse projeto foi eleito, foi traumático, foi difícil a discussão com o vereador Oswaldo Lopes, que nós conseguimos chegar a um tempo de 10 anos, que é um tempo suficiente de cuidar das pessoas também, de carroceiros idosos, de carroceiros com deficiência, de vários outros carroceiros que têm que ter 10 anos para essa transição. Ninguém é contra a transição. Nós estamos sendo contra, Luiz, a transição, e aí vem um grupo de vereadores e vereadoras que querem ser mais real que o rei, mais realista que o rei. Já é tempo de liderança do Partido dos Trabalhadores. Deferido. Só para deixar claro, esse projeto existe, a transição vai acontecer, as carroças vão acabar na cidade de Belo Horizonte. Vai acabar. Agora, eu recomendo a cada um e a cada um dos vereadores e vereadoras dessa casa para ler a carta que a Associação dos Carroceiros deixou no gabinete de cada um de cada um. Pode procurar lá, tem uma carta. E nessa carta eles falam isso. A prefeitura vai criar um grupo de transição, esse grupo de transição vai cadastrar, vai ver quem tem condição, qual vai ser a forma de substituição. Isso tudo está nesse grupo. Pergunta o que a prefeitura fez até hoje, Lucy. Nada. Nada. Se ela não fez nada, como é que nós vamos diminuir de 10 anos para 5, que não é 5, vão ser 2,5. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Aí são pessoas também. Da mesma forma que nós temos que defender os animais, nós temos que defender a vida humana. Não estou aqui sendo, de forma alguma, pelo contrário, detesto qualquer tipo de violência contra os animais da nossa cidade. Agora, nós temos que cuidar também dos animais da população em situação de rua, nós temos que cuidar dos animais que estão soltos na cidade. Sabe assim? O quê?
da cavalaria da PM. Cadê a discussão da cavalaria da PM? O Vanderlei já fez o projeto acabando com a cavalaria da PM aqui nesse plenário? Espero que faça. Espero que faça. Vai no Mineirão. Vanderlei vai lá hoje. Grande jogante. Vai ver os cavalinhos lá andando no asfalto, com a espada do lado, no meio da multidão. Cadê o projeto? Então, gente, a discussão não é nenhum momento. A discussão aqui é que nós, eu e a vereadora Isa, que fizemos a discussão lá, estamos sendo atacados como que nós somos contra, queremos que, matar cavalo, queremos que os cavalos... De forma alguma, de forma alguma. Nós só estamos discutindo um projeto que já existe, já é lei, que é acabar com as carroças, e nós concordamos com isso. Mas tem um tempo. Tem um tempo e tem uma questão que é fundamental. Política pública. Política pública. Nós temos que pegar, conversar, dialogar, criar políticas públicas para esses trabalhadores, essas trabalhadoras que estão nas carroças na nossa cidade. Então, não me venham aqui acusar o PT, o PSOL, qualquer pessoa que queira discutir esse projeto de quem quer violar a vida, a saúde de qualquer animal. E eu peço para cada um que falou nas redes sociais, pegue as nossas votações de projetos importantes da causa animal aqui nessa casa. Votamos a favor de todos, de todos. Agora, votar Pet Family, um nome em inglês? Um nome em inglês? Os caras fizeram um projeto com o nome em inglês, Pet Friendly. É uma beleza. Agora, quero ver votar o cavalinho da PM. Quero ver votar o cachorro da população de rua que está lá e tem a sua criação. Votar praça do cão é uma beleza. Votamos tudo a favor. Tudo. Tudo a favor. Agora, nós temos que fazer a discussão correta. Nós temos que fazer, se vão fazer a discussão, vão fazer direito. Então, com relação ao meu partido, vereador Vanderlei Porto, pode ficar tranquilo, porque nós temos essa tradição, a tradição de dialogar, de conversar. E isso nós vamos fazer com o Setorial de Defesa dos Animais o mais rápido possível. Não tem, PT não enquadra, não. Você está confundindo o centralismo democrático dos partidos comunistas com a democracia socialista participativa do Partido dos Trabalhadores. Aqui ninguém se enquadra, não. Aqui a gente dialoga. Então, mas fico feliz do senhor parabenizar o meu partido. O senhor é sempre bem-vindo, ainda mais um brizolista convicto, é sempre bem-vindo nos partidos de esquerda, é sempre bem-vindo no Partido dos Trabalhadores, porque nós temos a mesma origem, o trabalhismo, os trabalhadores, a questão social, a questão dos animais. Então, estamos juntos, viu, Vanderlei? As portas estarão sempre abertas para o senhor. Obrigado. Assuntos gerais? Tempo de liderança, patriota? Preferido. Ô Pedro, fico muito feliz com o alto nível do debate. Não tenho dificuldade nenhuma para discutir os cavalos da PM, mas, para isso, eu tenho que ser deputado estadual. Então, eu ainda não sou deputado estadual. Não tem como a gente aprovar isso aqui a nível de município. Então, se pudesse a gente fazer, a gente faria com todo prazer, como eu fiz no projeto de lei contra o adestramento agressivo dos cães, que a polícia foi contra, a guarda municipal foi contra, e nós aprovamos o projeto, que virou lei na cidade. Então, a preocupação nossa é total com o bem-estar animal. Vamos continuar lutando em prol disso. E com relação às carroças, Pedro, foi aprovado o projeto de 10 anos. Mas é um projeto longo, não atendeu. O sofrimento animal ele continua na cidade, as denúncias continuam todos os dias. Qual vereador aqui concorda de ver o animal tendo seu olho esquerdo furado, por exemplo, Ilcinho, para não enxergar o lado da via do trânsito, para não se assustar? Qual vereador que concorda em ver todos os dias animais pela cidade comendo lixo, ingerindo sacos plásticos e morrendo de cólica no local? Qual vereador concorda em ver animais sendo atropelados e ainda causando mortes de humanos, não só a deles, mas também de humanos? Então, essa 10 anos
foi uma lei assim, totalmente exagerada esse prazo, porque já é do brasileiro, não, vamos deixar isso lá para frente a gente faz a transição. Se os carroceiros tivessem aderindo à transição, era tudo mais fácil, mas não estão aderindo, estão boicotando o cadastro. Aquele documento que a associação entregou aqui está cheio de falácias. Então, ali é o ponto de vista deles que a gente respeita, mas que a gente não concorda. Então, 10 anos é muito, o sofrimento animal continua, e aprovando a lei para 5 anos, nós teremos ainda 2 anos e meio dentro dessa transição, e só respondendo ao Pedro, a prefeitura já cumpriu a parte dela, elaborou todo o plano de transição, todas as secretarias estão envolvidas, e agora o que a gente está cobrando é da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, para que apresente, de fato, formas de financiamento, e ainda vamos defender também subsídio para alguns carroceiros que não tiverem condições de fazerem as suas transições. Eu sei, portanto, que nós vamos ter o apoio aí dos 2 vereadores do PT e, quem sabe, das 2 vereadoras do PSOL. Assuntos gerais, vereador Wesley. Presidente, quero aqui manifestar o meu apoio para a paralisação nacional que ocorrerá no dia 15/5, próximo dia 15 agora, os motoristas de aplicativo e motociclistas de aplicativo do Brasil estão promovendo esta paralisação com suas reivindicações muito justas. Por exemplo, aqui em BH, a corrida mínima, R$ 5,87. Está mais barato do que a passagem de ônibus, que hoje está R$ 6,00. Uma corrida mínima com motocicleta, R$ 3,00 e uns quebrados. Então, ou seja, está um absurdo o valor que as plataformas estão pagando para esses profissionais. E, evidentemente, essa manifestação irá abraçar várias e várias outras reivindicações, como uma delas, o quesito da segurança. Estamos cansados de vermos diariamente notícias de trabalhadores de aplicativo sendo sequestrados, assassinados. Então, eu quero até chamar aqui toda a população de BH, toda a população mineira que aderem junto a esses profissionais a esta paralisação. As plataformas existem corridas que eles ficam com 60% do valor que é pago pelaquela corrida. 60%. E o motorista tem esse retorno pífio. Infelizmente, estamos vivendo hoje uma nova classe trabalhadora que podemos chamar de escravos digitais. São escravos digitais dessa plataforma. Então, no dia 15/5, iremos sim firmes e fortes apoiarmos esta paralisação contra os banimentos, contra as suspensões e a favor de uma taxa mínima de R$ 10 para as corridas de aplicativo aqui na nossa cidade. Então, eu estou aqui ecoando a voz desses trabalhadores. Aqui é a casa do povo e é aqui onde eles têm que ser ouvidos. Paralisação já. Obrigado. Obrigado. Assuntos gerais, vereador Braulio Lara, Partido Novo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas vereadores. Nesse sábado, dia 13, nós vamos ter um movimento Reage Pampulha. Vai começar ali no zoológico e vai até onde tem a ETAF, onde fica ali em frente à Toca da Raposa. E eu gostaria de convidar todos os vereadores para participarem e apoiarem esse movimento. A nossa Lagoa da Pampulha está chegando aos seus 80 anos. Na verdade, na terça-feira é o aniversário de inauguração de 80 anos da Lagoa. E o que a gente vê nesse tempo todo foi justamente muito investimento público para pouquíssimo resultado. A nossa Lagoa continua assoreada, a água continua ainda turva, com problemas, esgoto chegando na lagoa, assoreamento de toda forma, e essa movimentação que está sendo capitaneada aí por diversas lideranças locais é muito importante para chamar a atenção sobre a Lagoa da Pampulha. Vereador Sérgio Fernandes sempre esteve na região, vereador Jorge Santos, que também milita ali na região da Pampulha, sabem o descaso que essa lagoa teve ao longo dos anos.
E nós, neste momento, nessa Câmara, estamos tendo a CPI da Lagoa da Pampulha. E muita coisa que está sendo revelada confirma tudo aquilo que a população vive falando, que é justamente esse desleixo. E sabendo que nós temos um lado, que é o lado pobre da Lagoa, porque o lado rico é muito bonito, o lado da Igrejinha, o lado do Mineirão, as pessoas que passam só naquele ponto não percebem o que está acontecendo do lado oeste, que é o lado onde recebe a maior parte dos afluentes que vem pelo córrego do Ressaca e do Sarandi, e que são os córregos que estão trazendo a maior parte dos problemas para a Lagoa da Pampulha. Então, fica o convite, nesse sábado, a concentração é às 9 horas, lá a partir do zoológico. Obrigado, presidente. Assuntos gerais, vereador Ilcinda Tabu. Presidente, secretário, colegas, eu venho aqui hoje a esse microfone para falar da minha satisfação sobre o orçamento participativo, o orçamento impositivo, em primeira mão, devido às melhorias que a cidade vai presenciar daqui para frente, com a indicação de cada vereador para melhorias em seus bairros, suas regiões, e já está acontecendo. Eu tenho a grata satisfação de hoje ter o bairro São Geraldo com uma ligação de apenas 1 minuto, onde as pessoas teriam que dar a volta de 1 quilômetro, 1,5 quilômetro, para poder sair do bairro São Geraldo e ir no bairro Saudade, e vice-versa, sair do bairro Saudade e ir para o bairro São Geraldo. Hoje, com 1 minuto, eles fazem essa travessia através de uma emenda parlamentar que eu mandei para que a prefeitura pudesse fazer essa passarela. Eu quero aqui lembrar para vocês que, quando a gente teve a ideia de articular sobre a emenda impositiva nesta casa, a gente queria era resolver os problemas da cidade, que cada vereador pudesse, nas suas áreas mais próximas, resolver os problemas que eles têm mais conhecimento e que as pessoas mais cobram deles. Nós, a partir dali, presidente, nós separamos 1% da receita corrente líquida do município, o que dá aí aproximadamente 130 milhões de reais, dividido para os 41 vereadores poderem fazer as suas emendas e melhorar a cidade. Também, presidente, nós aprovamos o orçamento participativo impositivo, o que separa 0,2% da receita corrente líquida do município, para poder fazer as obras do orçamento participativo realmente serem executadas, né, serem obrigatoriamente as suas execuções. Mas, presidente, a minha preocupação aqui hoje nessa fala, eu falei isso tudo para falar que nós, em Belo Horizonte, estamos deixando a prefeitura separar do orçamento do município 5% do orçamento do município para as empresas de ônibus. Isso me preocupa muito, presidente. Isso me preocupa muito. São 784 milhões que as empresas de ônibus querem para poder operar na cidade. É 5% do orçamento do município. Tem que haver alguma outra solução. Obrigado, presidente. Obrigado, meu querido. Assuntos gerais, vereadora Marcela Tropia, Partido Novo, secretária-geral dessa casa. Muito obrigada, presidente. Hoje eu estive no Congresso da Associação Mineira dos Municípios para falar sobre uma novidade fundamental para Belo Horizonte, que é o nosso pacote de inovação. Eu apresentei 3 projetos nessa casa, 3 projetos que vão potencializar a inovação na cidade, que vão promover o desenvolvimento e o retorno das startups que nós tanto tivemos aqui há alguns anos e que foram se perdendo por políticas públicas mal feitas, decisões burocráticas e coisas que afastaram essas empresas de Belo Horizonte. E agora a gente tem uma oportunidade de ouro na mão de retomar o São Pedro Valley, de trazer esse polo das startups de novo para Belo Horizonte. E mais, nós fomos além, apresentamos projetos que facilitam a contratação de startups pelo poder público para resolver problemas que há 30 anos a administração e as empresas tradicionais não conseguem resolver, que há 60 anos rondam a cidade ainda sem solução. A gente tem que parar de bater cabeça com as mesmas soluções e olhar com mais criatividade e inovação para esses problemas. São 3 os projetos.
o Marco Municipal das Startups, nós trouxemos a lei federal para ser regulamentada em Belo Horizonte. Nós temos também o bônus tecnológico e bolsa de estímulo à inovação. Assim, a gente pode fazer o CID municipal, aquele projeto de aceleração de startups no município. E também acordos de parceria para pesquisa, em que vai ser possível ampliar centros de pesquisa em que a gente coloca a academia, o mercado e também o poder público como o BH Tech, ampliar iniciativas como essa para trazer profissionais cada vez mais adequados ao mercado de trabalho e também levar as ideias do mercado para que a pesquisa seja desenvolvida para resolver esses desafios de mercado. Então, é um pacote de inovação que, somado ao projeto hoje aprovado, 401, do nosso presidente, também fortalece o ambiente e esse ecossistema de inovação para a cidade. Queria agradecer o convite da AMM e dizer que essa pauta agora avança em Belo Horizonte para ser um modelo para os demais municípios de Belo Horizonte. E a ideia é tornar isso uma política pública estadual, levando essa cartilha de boas práticas de inovação para os 853 municípios da nossa grande Minas Gerais. Muito obrigada, presidente. Obrigado a você. Assuntos gerais, vereador Sérgio Fernando. Senhor presidente, senhora secretária, nobres pares, eu quero aqui fazer coro com o nosso amigo vereador Braulio Lara, quando falou da importância de nós nos envolvermos cada vez mais com a Pampulha. A Pampulha vive um momento muito especial, não apenas pela celebração dos 80 anos do Conjunto Moderno da Pampulha, mas vive um momento especial também porque essa casa está se debruçando sobre a Pampulha como nunca antes. Eu tive a oportunidade, sim, de acompanhar muito por uma comissão especial criada lá no meu primeiro mandato para acompanhar as obras da Pampulha, mas essa comissão, embora tenha acompanhado, infelizmente, ela não teve como ecoar sua voz, como nós temos oportunidade hoje na CPI. E eu aproveito aqui para fazer o registro, parabenizando todos os membros da CPI, em especial o nosso presidente Juliano Lopes e o nosso relator, Braulio Lara, que vem fazendo um excelente trabalho. É importante que nós enfrentemos o problema da Pampulha de frente, com seriedade, com transparência. A Pampulha não pode continuar sendo um ralo do dinheiro do cidadão de Belo Horizonte. Isso é uma falta de respeito, não apenas para com os moradores da Pampulha, mas para com toda a cidade. Então, precisa, sim, investir corretamente. Precisa limpar o canal de sedimentação todo ano, porque aí a gente elimina o problema do assoreamento no corpo da lagoa, precisa investir em técnicas corretas para a limpeza e tratamento da água da lagoa, de preferência antes que ela entre na lagoa, e nós estamos muito perto dessas soluções. Nós precisamos efetivamente da atenção do nosso governo municipal nisso, né? Lógico, nós estamos discutindo muito, debatendo muito, tudo aquilo que foi feito e, ouso dizer, infelizmente, mal feito. Mas nós não podemos parar aí, nós temos que avançar para fazer o certo, para que a gente tenha uma Lagoa da Pampulha limpa para a cidade, para as famílias de Belo Horizonte, que ela volte a ocupar o espaço que ocupou antes, principalmente na questão do lazer. Ela já foi um centro de lazer de Belo Horizonte, para esportes náuticos. Vamos sonhar alto e vamos realizar, que a gente volte a ter uma Pampulha que o povo de Belo Horizonte merece. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Não há mais quem queira fazer assuntos gerais. Agora é tempo do orador inscrito. O primeiro orador inscrito, vereador Irlan Melo, patriota. Obrigado, senhor presidente. Eu venho a essa tribuna e pedi esse tempo de orador, porque é um tempo mais elástico, mas eu dou a oportunidade de qualquer um dos meus colegas quiserem se manifestar, noticiar aqui o retorno do ofício que nós enviamos para o Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região, perguntando a eles se as multas aplicadas em razão do descumprimento do funcionamento da escala mínima pelos trens metropolitanos, o famoso metrô, se foram pagas. E interessante que nós vimos aqui uma greve motivada pela privatização e agora nós estamos vendo já o início da melhoria do atendimento com a iniciativa privada.
Veja bem, vereador Braulio, nós temos aqui a resposta do tribunal. E esta resposta demonstra que nós tivemos a aplicação de várias multas, várias. Várias tentativas de conciliação, sem sucesso. Porque quando dizem que querem dialogar, estão mentindo. Não querem dialogar, querem impor o seu ponto de vista. E aqui, no início, nós tivemos uma liminar com uma multa de R$35 mil por dia. Ou seja, era uma multa de um valor até razoável. Mas, com o descumprimento, ela passou para R$70 mil por dia. Também nada de pagamento. E aí o vice-presidente ingressou também com o pedido, subindo a multa para R$100 mil por dia. Nada de pagamento. E agora, para vocês terem uma ideia, nós estamos com a multa de mais de R$1 milhão que não foi paga. Mas existem garantias. Quais são as garantias? A garantia é um Fiat Doblô de R$55 mil. A garantia são duas salas no edifício Cartacho, lá na rua Caetés. Três salas. Sabe lá qual que é o valor disso? O TRT, em trecho da sua mensagem, diz o seguinte, que, além das medidas constritivas, foi certificado o Ministério Público Federal e a Polícia Federal para apurar eventuais crimes, que foram realizadas diversas audiências, com a participação da União e do Ministério Público do Trabalho. Isso para buscar soluções. E aí, no final, olha que interessante, depois que tudo já estava caminhando e eles tiveram que retornar, o sindicato comunica que interrompeu a greve e pede o desbloqueio das suas contas. Veja que absurdo. Um sindicato que não obedece ordem judicial, somando as multas, nós temos mais de R$2.785.000 não pagos e que não serão pagos. E fica tudo por isso mesmo. Eu pergunto, e tem uma determinação aqui que talvez possa resolver. Sabe o que que é? É o bloqueio, retenção das contribuições sindicais. Quem sabe agora, com esse novo império das trevas que assumiu, quem sabe com esse pagamento das contribuições sindicais, quem sabe, não é? Nós não teremos o pagamento destas multas. Quem sabe esse Fiat Doblô, que vale R$55 mil, não vai fazer com que não fique por isso mesmo. Quem sabe essas três salas, lá na Rua dos Caetés, não possa ser utilizada para abater um pouco dessa multa de R$2.785.000. Mas uma coisa eu garanto, se qualquer uma empresa de tecnologia colocar uma advertência na sua página, contrário ao entendimento do Supremo Tribunal Federal, o cumprimento é imediato, na hora. Se por um acaso você descumprir qualquer orientação do imperador do Brasil, imediatamente você é preso, você vai ter todos os seus direitos cerceados, não há individualização da pena e você vai ficar à disposição da boa vontade de quem hoje manda no nosso país. Infelizmente, vereadora Fernanda, hoje no país nós vivemos uma ditadura do judiciário. Infelizmente, é o que está acontecendo. E quando o judiciário tenta impor as suas multas para entidades que fazem parte do time da esquerda, não conseguem cumprir. Sabe por quê? Porque eles querem a conciliação. Depois de atrapalhar a vida do cidadão, imagina durante o carnaval, mais de 100 mil pessoas deixaram de utilizar o metrô para se divertir, para se deslocar. Por quê? Por causa de uma greve imbecil, por causa de uma greve que não tinha condições de se realizar, por causa do capricho e da boa vontade de pessoas que só pensam em si mesmo, mas não pensam no coletivo,
Na hora, vereadora Loide, de falar do coletivo de diálogo, a boca é farta. Mas na hora das atitudes, não. Na hora das atitudes, farinha pouca, meu pirão primeiro. Eu quero, é a minha vontade, eu quero é que a minha vontade prevaleça. Então, eu estou hoje aqui para dizer que existem multas. Vereador Brau, só para vocês terem uma ideia, existem multas aplicadas em 2015, 2017, 2021, 2022 e 2023. Infelizmente, esse é o retrato do nosso país. Vossa Excelência tem uma parte. Vereador Irlan Melo, e é importante demais lembrar que só nesse ano passado, de 12 meses, 3 meses eles ficaram parados. 3 meses parados. Ou seja, trabalhou-se 9 meses, 3 meses. Isso para uma cidade que precisa de um transporte que é diário? Imagine. Então, é até engraçado, porque dentro da nossa pauta de mobilidade, seria muito importante que o metrô assumisse um papel muito mais parrudo. Como é que confia? Porque qualquer hora pode parar, 3 meses no ano vai trabalhar mesmo. Imagina se você vai colocar a sua cidade toda na mão de um sistema que não funciona. Então, é lastimável as informações que o senhor traz. São informações que só corroboram que, infelizmente, na mão do Estado, nada funciona. Tem razão, Vossa Excelência. Ainda digo mais, não fizeram falta. A cidade fluiu com as suas dificuldades. Vereador Gabriel, que é um entusiasta da mobilidade urbana, aqui, como bem disse o vereador Braulio, 3 meses de greve, 3 meses, e as multas sendo aplicadas, milhões de reais que não foram pagos e nem serão, e a cidade largada à sua própria sorte. E não houve um ministro todo poderoso que pudesse fazê-los voltar a trabalhar. Não houve um mandado de prisão. Aqui, sim, o desembargador César Pereira da Silva Machado Júnior, vice-presidente do TRT, diz que enviou os processos para o Ministério Público do Trabalho para apuração dos crimes. Há, sim, crimes aqui, crime de desobediência à ordem judicial. E vai ficar por isso mesmo? Não podemos, porque ou o judiciário serve para todos, ou nós vamos continuar com o judiciário seletivo. Isso é que não importa. Mais uma vez, vereador Brau, a imposição do Estado para interferir na vida privada, para interferir no direito de ir e vir do cidadão, direito constitucional, de ir e vir, que não está sendo observado aqui. Então, infelizmente, o que a gente viu aqui, e eu creio que não veremos mais, sabe por quê? Porque finalmente houve a concessão. Será que isso acontece no metrô de Caracas? Sabe por quê que não, vereador Aloysio? Porque lá foi privatizado. Lá não vai acontecer. Então, tem vários locais que a gente não vai ter mais esse tipo de problema. Mas aqui, infelizmente, em Belo Horizonte, existia esse grupo político que estava transvestido de um sindicato, como existe em outros lugares. Vereadora Marcela Tropa, não sei se Vossa Excelência sabe, mas existem, por exemplo, sindicatos que são partidos políticos e que dominam áreas da nossa cidade. Aqui é um exemplo, a questão da mobilidade, mas nós temos na educação, nós temos na saúde, nós temos na assistência social, e o pior é que gozam de um prestígio com a prefeitura, o pior é que são recebidos com tapete vermelho, tem que ser vermelho mesmo, porque eles são todos vermelhos, e eles têm um prestígio que aqueles que estão aqui, por exemplo, na base não têm, e continuam fazendo o que querem, votando como querem e recebendo todos os seus privilégios. Partidos políticos transvestidos como se fosse parte de um sindicato. Isso precisa ser noticiado. Sabe por quê? Porque daqui a pouco vem outras categorias para pedir a greve. Mas, infelizmente, tem categoria que não dá para privatizar, né? Quem dera, né, vereador Braulio, que a gente pudesse privatizar outras categorias que ficam reclamando, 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 mas não prestam um serviço essencial.
Já pensou se o desembargador não tivesse fixado multa? Aí é que eles estavam de braço cruzado, não era 3 meses, não. Era um ano todo. Isso é bom demais. Receber sem trabalhar é o que eles querem. Só pode ser. E na hora que fixa a multa, não dá nada. Mas se nós tivermos realmente a responsabilidade criminal desses diretores de sindicatos que vira e mexe, fazem com que a população seja prejudicada, aí sim a gente pode ter alguma mudança no nosso país. Então, para finalizar, hoje nós temos aqui o retorno, a resposta do Tribunal Regional do Trabalho, dizendo que está aplicando a lei. Está aplicando a lei. Agora, que a lei seja aplicada, mas principalmente seja cumprida. Sabe por quê? Sabe qual que é a minha vontade, vereador Brau? A minha vontade é pegar essa decisão aqui e mandar lá para o Supremo. Porque lá nós vamos ter efetividade. Se há um lugar, vereadora Fernanda, que há efetividade, é no Supremo Tribunal Federal. Quando se tem vontade, o Congresso não aprova determinada matéria. Nós somos legisladores, nós sabemos. Por que muitas vezes não aprovamos matéria? Porque não foi construída a maioria, não tem uma concisão em relação ao tema, então esse tema não vai ser tratado. Se esse tema não vai ser tratado, é porque ele não deve ser tratado. E aí nós vemos uma interferência do Poder Judiciário sobre o Poder Legislativo. Nós vemos uma interferência do Poder Executivo sobre o Poder Legislativo. Aqui nós temos maneiras de frear isso. Vossa Excelência vereador Gabriel, juntamente com o Parlamento, aprovou vários e vários projetos de resolução para assustar decretos, muitas vezes ilegais, inconstitucionais, que são contrários ao interesse da cidade. O interesse da cidade passa por onde? É por essa casa, que tem diversos vereadores de diversas regiões e de diversos setores. E se nós dissermos não a determinado assunto, é não. E não deve ter o Poder Executivo ou o Poder Judiciário interferir nisso, porque é prerrogativa do Poder Legislativo. Mas hoje nós vivemos a seguinte situação: se você não consegue através de um poder, você vai através de outro, ou você vai através de outro, até conseguir o seu objetivo. Será que isso realmente, nós estamos vivendo uma democracia? Isso é democracia? Nós estamos vivendo uma democracia plena? Isso de fato é o sistema democrático onde os poderes são independentes? A harmonia entre os poderes? Existe, de fato, a harmonia quando um poder ele subjuga o outro e o outro não pode nem se manifestar? Existe? Para onde foi as indicações que nós enviamos? Para o Supremo Tribunal Federal e para o Senado Federal? Para onde foram? Qual o retorno disso? Será que está acontecendo o mesmo que acontecia aqui na prefeitura, onde determinados assuntos eram simplesmente jogados na lata do lixo? Será que é isso que está acontecendo? Eu não sei, mas o que eu gostaria de deixar claro aqui ao final é que nós precisamos realmente avaliar isso com muita profundidade para evitar que esse tipo de situação aconteça. Que Deus abençoe o nosso Brasil. Amém. Bom, não havendo mais oradores inscritos, às 17h05, com a nossa secretária aqui, Loide Gonçalves, eu declaro encerrada a sessão. Até amanhã.